a revelação por um consórcio de jornalistas portugueses daquilo que é, no mínimo, uma subcultura de discurso de ódio e, mais grave e distinto do que isso em alguns casos, de exemplos de ameaças diretas ao Estado de Direito, nas forças de segurança, ainda que sendo um fenómeno minoritário, mas com uma dimensão preocupante, levou a que o nosso Parlamento ouvisse ontem o Ministro da Administração Interna, a Inspetora-Geral da Administração Interna e os dirigentes máximos da GNR e da PSP. Esta preocupação do nosso Parlamento é plenamente justificada. Devemos também reconhecer com justiça que foi partilhada por todas as entidades presentes nas audições que realizámos, que culminaram unanimemente na condenação geral das declarações vindas a público na referida investigação jornalística. A razão por que escolhi este tema como objeto da declaração política do LIVRE de hoje tem, contudo, a ver com a necessidade de que algo seja dito cedo e de que algo seja dito de forma clara. A seriedade daquelas declarações pode não estar a ser subestimada, mas a amplitude e a natureza do problema não está a ser levada suficientemente a sério. Ou seja, por um lado podemos dizer que há preconceito na sociedade em geral e que ele aparece também nas forças policiais. Há discurso de ódio nas redes sociais e ele ocorrerá também em redes sociais onde estão presentes polícias e guardas. Podemos reconhecer isso, como toda a gente reconheceu, e condenar esse facto sem o minimizar, como aliás foi feito. O que não podemos escamotear é que entre esse discurso se apresentavam também exemplos de ameaças diretas à integridade física e à segurança de órgãos de soberania. E também à imprensa, devo salientar, incluindo menções ao uso de projéteis balísticos, à contratação de assassinos profissionais, à realização de sequestros, violações e escuso a continuar esta lista. Um fenómeno desta natureza carece não somente de um inquérito por parte da IGAI, com a dimensão disciplinar a que ele possa chegar, mas carece, acima de tudo, de uma investigação criminal, transparente e célere. As ameaças ao Estado de Direito não podem nunca ser menorizadas, sob pena de o próprio Estado de Direito se colocar em risco e de essas ameaças se tornarem a seguir mais subterrâneas e, por isso mesmo, mais perigosas. Ainda hoje foi revelada a existência de uma rede conspirativa contra o Estado de Direito na Alemanha. Houve prisões. O assunto não está a ser subestimado como nunca deveria ser. Estejamos atentos a esse exemplo, porque grandes democracias mundiais, com décadas ou séculos de existência, estiveram nos últimos anos confrontadas com ameaças claras ao Estado de Direito e, portanto, o assunto não pode nunca ser desvalorizado. Devemo-lo aos nossos concidadãos e a todos os que esperam dos órgãos de soberania seriedade no encarar desta ameaça. Mas devemo-lo em particular, e a esses quero salientar, a todos os bons e excelentes agentes da PSP, militares da Guarda Nacional Republicana e, em particular, àqueles que denunciaram e ajudaram a denunciar esta situação, comprovando assim a lealdade, honra e sentido republicano destas forças de segurança no seu conjunto. Mas, por alguma razão, devemos questionar-nos. Porquê é que estes agentes da Polícia de Segurança Pública e estes militares da GNR que ajudaram a denunciar estes casos o fizeram diretamente através da imprensa? Foi certamente porque não tinham a certeza, não tinham a confiança absoluta de que esta situação não seria desvalorizada pelos mecanismos internos que estavam ao seu dispor. E isso, desde logo, deve preocupar-nos. Deve fazer-nos assumir a responsabilidade de que, uma vez que estes polícias e estes guardas lançaram este debate em público, não lhes falharemos. Porque um Estado de Direito que não se dê ao respeito não será respeitado. E eu temo que este caso esteja a ser desvalorizado, porque dizem que não há indícios de conspiração, de organização ou de coordenação, escusam-se a procurar, a investigar se esses mesmos indícios podem ser encontrados ou não. Ou seja, estão à espera que eles apareçam sozinhos para, entretanto, seguir uma via que é uma via de mérito, de mero inquérito disciplinar, que depois redundará em alguns dias de suspensão ou algumas multas em termos salariais. E isso seria um desencontro tremendo com a responsabilidade que a todos a nós nos incumbe. Era isto que não queria deixar de dizer aqui hoje. Dizê-lo cedo e dizê-lo claro, esperando que este Parlamento, o Governo, todos os órgãos de soberania me provem estar a ser demasiado pessimista e comprovem a todos os nossos concidadãos e, em particular, aos corajosos agentes de forças de segurança que ajudaram a denunciar este caso, que esta ameaça
não vai ser subestimada em Portugal, como noutros países não está a ser subestimada. Muito obrigado.